Na beira do rio aqui, ó. Acabei avistando daqui, minha gente. Sempre é bom cuidado a hora que vocês vão entrar dentro do mato, pessoal. Porque o perigo, ó, pode estar em qualquer lugar. E aqui, pessoal, acabei observando bem na árvore aqui, ó. Quase não dá para observar, ó. Mas eu vou estar chegando aqui para mostrar para vocês, ó. Sempre é bom andar atento, minha gente. Sempre é bom cuidado. Porque olha só o tamanho disso aqui, pessoal. Se isso aqui chega a pegar, ó, é um abraço. A pessoa tem que ir para o hospital na hora, minha gente. Nem grudado aqui nessa árvore aqui, ó. Chegar próximo mais aqui só para mostrar para vocês, ó. Mas olha só o tamanho disso aqui, pessoal. E tá cheio ali, ó. Tem um monte, minha gente. E essas aqui é da braba, hein?